Na madrugada desse dia, depois de ser obrigado a vender com grande prejuízo toda uma safra de arroz, adquirida com dinheiro emprestado de sua família, Benedito Pereira Caetano, sem avisar ninguém, deixa a cidade de Araguari com destino ignorado, levando consigo 90 contos de réis. Até a data de sua partida de Araguari, Benedito Pereira Caetano se encontrava hospedado em casa de Joaquim Naves Rosa, parente e amigo, que também era seu sócio num caminhão com o qual transportava os cereais para vender na cidade. Preocupados com Benedito, que sabiam carregar consigo os 90 contos escondidos debaixo da roupa, Joaquim e seu irmão Sebastião, logo pela manhã, decidem ir procurá-lo em casa de uma mulher, onde ele costuma passar a noite de vez em quando. Os irmãos Naves indagam de Benedito em vários locais da cidade, sem nenhum resultado. Mais inquietos, decidem comunicar o fato à polícia. O delegado civil do município pede então aos Naves para irem até a fazenda do pai de Benedito e abre um inquérito a fim de investigar o desaparecimento. De que jeito você conheceu Benedito? Ora, de todo jeito, seu delegado. Como foi que ele apareceu na sua casa? Uai, como todo mundo, seu delegado. Ele sempre ia lá, dormia comigo, estava querendo amigação. Como assim? Queria montar casa para mim, queria me levar com ele para Nova Ponte. Porque aqui o senhor sabe, né? Dá na vista, o pessoal começa logo a falar. Isso não me interessa. Você não aceitou? Não, senhor. De jeito nenhum, seu delegado. Para passar fome? Eu, hein? Não dava certo, não. Benedito é pão duro que dói. Imagina que da última vez me deixou só 20 mil réis. Quando foi isso? Ah, uma noite dessa, não sei que dia. Não foi ontem mesmo? Não, senhor. Ontem ele estava lá no cabaré do parque. Dançou comigo umas vezes, depois dançou com as outras. Eu saí com o Zé do Santinho e ele ficou lá. Que hora era? Umas duas, 2:30. Depois você não viu mais ele? Não, senhor. Eu fui para casa com o Zé. Não posso explicar, seu delegado. Estava comendo a minha janta quando os Naves apareceram de caminhão dizendo que o Benedito sumiu. Há quanto tempo que não via seu filho? Para mais de 2 meses. Me escreveu. Disse que voltava logo que vendesse o arroz. Mais ou menos quando? Faz um tempinho já. Ele me falou que estava duro de apurar o dinheiro dessa vez. Parece que o comércio está ruim, não é, Joaquim? O senhor estava a par dos negócios do seu filho? Tava, uai. A gente emprestou dinheiro para ele. Quem emprestou? Eu, umas economias da mãe e o cunhado dele. Nós juntamos 116 conto para o Benedito comprar o arroz. E o caminhão? Não. O Ford ele comprou de prestação mais Joaquim. O caminhão é dos dois. O senhor pode desconfiar de alguém? De algum motivo para o Benedito sumir? Para ser sincero, não, seu delegado.
Meu filho é homem de bem. Rapaz trabalhador. Toda a gente estima ele. Também nunca criou caos com ninguém. Não é de beber? Nunca se meteu com alguma mulher? Benedito não tem vício, não, senhor. Não é de gastar a noite fazendo besteira. Não é disso, não. Não. Tá bem. Por hora é só isso. Esse novo governo fará cair ainda mais os valores da bolsa. Hoje em dia o dinheiro não está valendo mais nada. Mas mesmo assim, seu Josias, 90 contos é muito dinheiro. Com muito menos do que isso, o senhor construiria outra casa igual a esta. E ademais, as dificuldades econômico-financeiras logo terão fim. É preciso pulso firme, meu amigo. Sem autoridade não existe respeito. O tempo passa e não se resolve nada. Com moleza não vai, não. É. Mas é isso que eu estou dizendo, coronel. Pois foi com um dinheirão desse que o tal de Benedito deu chá de sumiço. Eu sei. Mas gatuno dessa lá pelas minhas bandas, come fogo. Não tem conversa. Comigo não se brinca. É isso mesmo, minha senhora. Chega de tanta chuva se molhar. O novo governo já está aí para mostrar a autoridade. Onde já se viu, alguém some com 90 contos no bolso e ninguém se mexe. É o que eu digo, seu Salim. Se não derem jeito, daqui a pouco não se pode mais nem sair à rua. É certo. Onde foi a vez de Benedito, amanhã pode ser qualquer um de nós. Dinheiro no bolso faz cócega em todo mundo. Essa história está mal contada. O Ford era dos dois. Trabalhavam juntos. O Benedito morava na casa do Quinca. Como é que pode? E depois tem mais. Não sou eu que digo, não. Os fatos estão aí. Não estou querendo insinuar, mas que não cheira bem, não cheira. Para tudo tem que ter remédio. Se deixar as coisas correr desse jeito, de onde é que a gente vai parar? Eu, por mim, penso que... Tarde. É só falar no diabo que ele aparece. Não me façam dizer o que eu não disse. Mas naquele domingo, os três... O tal de Joaquim, o irmão dele, o Sebastião, e o tal de Benedito, não estavam juntos lá na inauguração da ponte? Pois estavam, uai, eu até falei com eles. Obrigado. De nada. Boa noite. Boa noite. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. O delegado civil do município não encontra elementos para esclarecer ou responsabilizar ninguém pelo desaparecimento de Benedito. Em princípios de dezembro, assume a delegacia com o cargo de delegado especial um tenente da Força Pública do Estado. A senhora pode sentar. Nós traz uma notícia, seu delegado. É, seu tenente. A mãe pode contar. Tem uma pista boa para se achar o Benedito. O senhor me dá licença para falar, seu delegado. O Zé Prontidão encontrou um Benedito Goiano lá em Uberlândia, que é tal e qual o nosso. O Zé faz dia apareceu lá em casa com a Baciana. Aí eu estava falando para ela do Benedito e o Zé interrompeu. E quem é essa Bastiana? É cria lá de casa, eu criei ela. Agora está morando em Uberlândia, trabalha na pensão Belo Horizonte. Veio me visitar, aproveitando a companhia do Prontidão.
Aí, quando eu tava contando pra ela do caos, o Zé aparteou contando que viu um Benedito em Uberlândia, igualzinho àquele que nós tava falando. É sim, seu delegado. O prontidão disse que ia trazer ele assim que ele aparecesse. Só pode ser o Benedito, pelo jeito que ele falou pra mãe. O prontidão disse que ele trabalhou 3 dias pro patrão dele, o Zé Augusto, e depois pegou uma beirada de caminhão pra ir embora pra Uberaba ou pra São Paulo. E no último dia que viu ele, o prontidão disse que ele tava com uma mala desse tamanho. Falou que ele tava no posto da gasolina, noitinha, com jeito de ir embora. E o prontidão disse que no fim ele arranjou uma beira com o Zé Amâncio e foi pra Santa Rita do Paranaíba. E como era esse tal Benedito que apareceu em Uberlândia? Pelo modo que o prontidão falou pra gente, só podia ser ele. É, sim. Tava de botina de atanado, tinha bigode fininho, chapéu cor de cinza, que nem o Benedito, era sem tirar nem pôr. Tava do jeito que ele saiu de casa noitinha, depois que viemos da festa da ponte. E a mala que o prontidão disse que ele levava? Bem, a mala daqui não levou não, seu tenente. As roupas dele estão lá em casa ainda. Mas a ver ele arranjou lá mesmo, não? Tá bem. Por hora chega. Vou saber isso direito. Já mandei vir o tal prontidão. Pode sair. Aulete, vou ter que dar um aperto. Segura aquele, o Joaquim. Senhor, sim, é pra já. Dia, Nhozinho. Dia. Agora prenderam o Quinca. Não é possível, não pode fazer isso. Mais aborrecimento pra cima do Quinca. Só faltava ele. Não entendo. Sumia assim, sem mais nem menos. Não entendo. Parece coisa do arco da velha. Mas tem que aparecer, Nhozinho. O dito vai voltar. Nossa Senhora não vai deixar a gente nesse embrulho. Tem que aparecer mesmo, mãe. Sumir assim não pode. O que não tá direito é o tal de delegado fazer escocês. Na cidade tá todo mundo contra nós. Olham pra gente como se fosse assassino. Mas na minha vida vivida eu nunca vi isso. E olha que eu já vi muita coisa. Nós nem sabemos o que o delegado pode fazer com a gente. É muito atrevimento ele prender o Quinca. Mas vai ter que soltar, diabo. Vocês não têm que pagar pelos outros. Isso não é direito, ó. Todo mundo desconfia da gente. Coitada da dona Ana, depois de véia sofrer esse desgosto, estão ficando é doido. Mas Deus é grande, as coisas não vão ficar assim, não. O dito vai voltar para dar conta desse dinheiro. Eu vim buscar mais umas galinhas e uns ovos para negociar na cidade, cunhado. E eu queria aproveitar para deixar um dinheirinho aqui com você. Lá em casa a gente não sabe o que pode suceder, aqui é mais seguro. Mas para que tanta pressão, cunhado? Vocês são gente de bem, não fizeram nada. O que é que pode acontecer, meu filho? É melhor o dinheiro ficar na sua casa, é mais à mão. Tem que prevenir, Nhozinho. Se o delegado me prender, a Savina tá com o dinheiro aqui. Você ajuda ela. Até aí o delegado não vai não, Dião. Você tá vendo a coisa preta demais? Você fica com ele para adiantamento das compras que eu faço. São 3 contos e 500. Você tira daí as galinhas e os ovos que eu vou levar. Isso eu não posso, mas sou seu amigo, mas tem que compreender. Tô velho demais para me meter em complicação. Você falou, Nhozinho. Então fica com 500, que é pra pagar o que eu tô levando. Não tem troco, patrão. Você paga de outra vez. Você dá o troco quando aparecer na cidade. Como quiser, Bastião. Nome? José Joaquim Teodoro de Lima. Mas como é que te chamam por aí? Me chamam Zé. Zé Prontidão, por causa dos meus préstimos. Idade? Profissão? 35 anos. Sou chofer de caminhão, mas trabalho de ajudante. Estado civil? Hã? Casado ou solteiro? Casado. Sou casado. Onde mora? Lá em Uberlândia, onde seu tenente me mandou buscar. Diga o que sabe. É o que eu já disse pra dona Ana, seu tenente. Eu vim aqui no mês passado, atrás de um cachorro, e fui visitar a dona Ana. Então eu disse pra ela, eu ando atrás de um cachorro... Que cachorro? Um cachorro sumido. Ah, um cachorro viajante. Veio de Uberlândia até aqui.
Me falaram que ele estava aqui. É? E o cachorro veio sozinho de trem? De carona? Não, senhor. Veio roubado num caminhão. Eu vim procurar ele pro senhor João Daia. Cachorro de estimação, cachorro bom de caça. Não encontrei. Fiquei aburrinhado. Aí dona Ana me disse que também estava preocupada, mas não era com cachorro, não. Era com desaparecimento de gente. Me contou do sumiço do tal de Benedito. Foi aí então que eu me lembrei que no fim do mês passado, eu estava com o seu Zé Augusto na porta dos armazéns gerais, quando apareceu um camarada pedindo serviço. Quem é Zé Augusto? É meu patrão. Prossiga. Seu Zé Augusto deu serviço para ele e o camarada trabalhou 3 dias. Mais tarde eu fui até o posto Atlantique, quando o camarada apareceu com a mala assim, dizendo que ia pegar uma beirada de caminhão. O camarada se chamava Benedito. Benedito Pereira, tô bem lembrado. E depois? Depois do quê, seu delegado? Você nunca mais viu tal camarada? Não, senhor, não vi mais. Depois, quando eu cheguei aqui para procurar o cachorro do seu João, eu fui visitar a dona Ana. Então eu disse para ela, eu ando atrás do cachorro do seu João, cachorro de estimação, cachorro... Tá bem, chega. Já falou demais. Espera lá fora. Ano novo, ideias novas? Ou não? Responde, homem, eu quero dizer outra vez. Eu falo. Falo. Senta. Muito bem. E a história do cachorro? Hã? Dona Ana pediu para você contar essa história? Dona Ana? É, sim, Dona Ana. Ela pediu para você contar essa história para mim? É, Dona Ana pediu. Mas essa história foi inventada. Foi, sim, senhor. Eu que inventei. Você então já conhecia o Joaquim antes de vir para cá, não conhecia? E o Sebastião? Vai me dizer que não conhecia o Bastião também, não? Conheci, sim, senhor. Mas quem foi que pediu para você contar a mentira do Benedito de Uberlândia? O Joaquim prometeu dinheiro para você dizer que viu o tal Benedito, não prometeu? Prometeu. Depois o Joaquim pediu que você viesse aqui dizer que tinha visto o Benedito lá em Uberlândia, não foi? Hã? Foi ou não foi? Foi, sim, senhor. Escreva, Aulete. Testemunha jurada na forma da lei. Inquirida pela segunda vez, respondeu. Solta, velho, o tenente mandou. Aplausos.
pelo amor de Deus, dona Odete, pelo amor de Deus, me esconde. Eu não posso mais, não tenho mais força, não posso, me esconde. Faz dia que eu não como, faz dia. Fiquei no porão fechada, no frio. Mas eu gritava, o Quinca gritava. Era grito a noite toda sem parar. Não se podia fechar os olhos. Eu ouvi os gritos do bastião, do Quinca. Estavam apanhando, apanhando, apanhando. Pela luz que me alumia, juro. Nós não merecemos esse castigo. Nós não fizemos nada. Tenho vergonha de contar o que nós passamos. O Quinca e o Bastião não diziam nada, são inocentes. Eles não podiam dizer nada. Aí batiam neles. Pancada atrás de pancada. Tenho até vergonha de contar. Não aguento. Não aguento mais. Tiraram a minha roupa. Me amarraram. Queriam ver meus filhos bater em mim. Queriam ver eles bater na mãe, minha Nossa Senhora. Por que tanta desgraça? Eu gritava para eles não dizer mentira. Podia espancar, podia bater. Mas não dizer as coisas que eles estavam inventando para nós dizer. Quando o Bastião e o Quinca não quiseram fazer aquilo que eles estavam mandando, eles avançaram para cima de mim. Me deram um paulado até não poder mais. Não sei como me soltaram. Me mandaram embora dizendo para eu não contar nada. Para eu não abrir a boca. O Quinca e o Bastião ficaram lá, estão apanhando. Me soltaram. Foi caridade de alguém. Só porque sou velha me soltaram, só por isso. Mas o Quinca e o Bastião estão lá. Vão sofrer mais. Meus filhos não fizeram nada. Não merecem esse castigo. Por tudo que é sagrado, são inocentes. Não merecem esse castigo. E vão morrer. Pela minha vida, não fizeram nada. E vão morrer de pancada. Tenho medo. Tenho medo. Eles vão morrer. Tenho medo. Não me faz ir embora daqui, dona Odete, por caridade. Não me manda embora, por misericórdia, não me deixa. A senhora pode ficar aqui em casa, dona Ana. Ninguém mais vai maltratar a senhora. Eu garanto. Venha, dona Ana. A senhora precisa comer, descansar. Venha. A senhora, por ser mãe, não pode me convencer da inocência dos seus filhos. Não sei, não conheço os fatos. Tudo o que se diz por aí é contra eles. Se recusei antes, foi por causa disso. A senhora sabe, é uma questão de princípios. Não defendo criminosos desse tipo. Eles são inocentes, doutor. Não fizeram nada. Não me cabe discutir agora a inocência, dona Ana. Eles vão morrer de pancada, doutor. Nada justifica. O que está acontecendo é ilegal, monstruoso. Meus filhos não vão aguentar, doutor. Vou fazer o que a lei prescreve, dona Ana. Inocentes ou não, eles não podem ficar na cadeia desse jeito. A Constituição manda. Dar-se habeas corpus sempre que alguém sofrer ou se achar na iminência de sofrer violência ou coação ilegal. Traz o homem.
Lá. Então, você não viu mais o Benedito? Não. Não vi. Você não viu mais o Benedito? Não. Não vi. Acerto. Não quer por bem, vai por mal. Vamos matar teu irmão. Quero ver se você não confessa. Soldado. Solte o bastião. Leve lá para baixo. Dá um tiro nele. Acabem com ele. Matem o Sebastião. Vamos, acabem com ele. Não faça isso, seu tenente. Não faça isso. Meu irmão não fez nada. Chega de sofrer. Fala. Mas eu não sei. Soldado. Fala. Eu sou meio inocente. Meu irmão não fez nada. Para, seu tenente. Para. Se você não confessar, vai morrer também. Fala. Sai. Turquinho! Vamos! Dá um tiro nele! Não, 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 para! Para, Milar! Para, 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 para! Não, não! Dá um tiro pelas costas! Não, seu tenente! Não faça isso comigo! Me larga! Não, não, não! Não. Fogo! Não é. Agora é a tua vez. Não quer falar, vai morrer também. Vai falar? Fala! Eu falo, falo tudo o que o senhor quiser. Eu falo, falo tudo o que o senhor quiser. Eu falo. Foi aí então que vocês convidaram o Benedito para ir a Uberlândia. E ele aceitou o convite? Aceitou. E o que foi que vocês disseram para ele aceitar o convite? Um passeio? Foi, sim, senhor. Acho que foi. Escreva ao Lete. O depoente declarou o seguinte: que no dia 29 de novembro do ano passado, às 2 horas da madrugada, mais ou menos, estava em companhia do seu irmão Sebastião em sua casa, aguardando a chegada de Benedito Pereira Caetano, a fim de convidá-lo para dar um passeio a Uberlândia. Que Benedito Pereira aceitou o convite para o passeio referido, entrando no mesmo momento, todos os três, para dentro do caminhão, tomando a direção da ponte do Pau Furado. Isto às 3 horas da madrugada. Que, depois de atravessarem a referida ponte, isto pelas 4 horas da madrugada, mais ou menos, apearam do dito caminhão o declarante, seu irmão Sebastião e Benedito, com o fim de tomarem água. Que desceram o paredão até a margem do rio, estando seu irmão na frente, Benedito no centro e o declarante atrás, o qual levava oculto uma corda de bacalhau de 1 metro e tanto.
Recém-chegados na beira do rio, Sebastião agarrou Benedito pelas costas e o declarante fez um nó na dita corda, introduzindo-a pela cabeça de Benedito até o pescoço. E Sebastião, em um movimento brusco, largou os braços da vítima, auxiliando o declarante a apertar a corda. Que Benedito, nesse momento, desfaleceu, caindo de joelhos até ficar sem vida. O que foi verificado pelo declarante e seu irmão Sebastião. Sebastião, logo em seguida, procedeu a uma busca em Benedito, sacando da cintura deste um pano que o mesmo trazia amarrado por dentro da cueca, e onde o declarante e o seu irmão sabiam que existia a importância de 90 contos de réis em dinheiro. Importância essa que o seu irmão Sebastião depositou em uma latinha de soda drede preparada pelo declarante para esse mesmo fim. Que, em seguida, seu irmão Sebastião pegou o cadáver de Benedito pela cabeça e o declarante pelos pés, atirando-o na cachoeira do Rio das Velhas. Tendo deixado na beira do dito rio a corda de que se utilizaram para a execução do crime e o pano onde continha o dinheiro que a vítima conduzia. Que, em seguida, tomaram o caminhão de volta para esta cidade e, em certa altura, nas proximidades da fazenda de Olímpio de Tal, o declarante que guiava o caminhão fez uma parada por ordem do seu irmão. Deixando em seguida o caminhão na estrada, entrando para o mato, beirando uma cerca de arame, numa distância de uns 500 metros ou talvez um quilômetro, pararam ambos. E, em uma moita de capim, enterraram a lata que continha o dinheiro. Diz o declarante que fizeram de baliza duas árvores das proximidades, a fim de que, em ocasião oportuna, fossem retirar o fruto do saque. Aqui. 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 Aqui.
Outro vexame desse não tolero não, Joaquim. Não saio daqui sem você me dizer onde está o dinheiro. Fala, desgraçado, onde é que você meteu o dinheiro? O Sebastião andou mexendo no esconderijo? Andou? Andou, sim, senhor. E onde é que ele escondeu? Fala! Acho que ficou o cunhado dele, meuzinho. O Bastião esteve lá, na fazenda dele. Desembolsa, velho desgraçado. Já disse o que sei, seu delegado, já disse. Bastião só me deixou 500 mil réis. Ele queria deixar mais, eu não aceitei. Posso cair morto aqui se eu estiver mentindo. Bastião tinha 3,500 com ele. Só me deixou 500 para pagar uns franguinhos que me levou. Engraçadinho que a senhora é. Viram? A vida tá cara, hein? 500 mil réis para pagar uns franguinhos que me levou. Vai contar essa história para outro senhorzinho, não vem aqui para perder tempo. Seu tenente, negócio de brincadeira, fala a verdade. Mas é o que eu estou dizendo, seu delegado, juro. Ele tinha que me pagar só 39 mil réis. Eu não tinha troco. Eu disse para ele pagar depois, ele quis deixar. Depois eu devolvi o resto para a mulher dele, quando eu fui para Guari. Dei tudo para ela, 461 mil réis. Não fiquei com dinheiro nenhum. Eu não estava querendo ficar nem com os 500. Não gosto de complicação pro meu lado, seu tenente. Eu não sei de nada. Tá certo, senhorzinho, tá certo. Mas aquela dinheirama que o Sebastião deixou pra guardar aqui também. Que dê? Qual o dinheiro, seu delegado? Vamos, vamos. E os 90 contos? Mas como é que o senhor pode crer numa coisa dessa? Bastião não deixou dinheirão nenhum comigo. Só me deixou 500 pra pagar uns franguinhos. Ora, ora, não vai recomeçar essa baboseira toda? Você não sabe que vinha buscar o dinheiro que o Bastião deixou aqui? Não sabe não, engraçadinho? Seu delegado, some direito. Pois é, por isso mesmo é melhor dizer logo. O Joaquim já confessou que o dinheiro está aqui. Vamos, onde é que você esconde o dinheiro? Não escondo dinheiro não, seu delegado. Bastião só me deixou 500 mil réis, foi só. Ele queria deixar mais, eu não aceitei. Posso cair morto aqui se eu... Cala essa boca, filho da mãe! Joga água nele. Falou, leva mais. Não me maltrata, seu delegado. Eu sou um homem de bem. Só estou falando a verdade. Juro. Então responda. Como é que Joaquim disse que você recebeu 90 contos do Bastião? Mentira dele. Bastião não podia trazer tanto dinheiro assim. Bastião não tem tanto dinheiro. E se tivesse roubado, hein? E se tivesse roubado? Tá bem, é isso que eu queria saber. Você vai dizer isso lá na delegacia. Cabo, conduza a testemunha. Na ausência temporária de um juiz efetivo em sua cidade, o advogado Alanil tem um habeas corpus para os irmãos Naves com o juiz de uma comarca vizinha. Eles devem ser soltos. Isso o tenente já mandou dizer ao juiz de Uberlândia. É uma deslavada mentira, o senhor sabe disso. Os Naves nunca mais saíram da prisão, a não ser para apanhar longe da cidade. O que tenho em mãos é isso, doutor Alani. Ele diz que já soltou uma vez e não quer mais se expor às iras da cidade, soltando os irmãos sem uma solução para o caso. A justiça não tem que se haver com opiniões, mas com os fatos, com a lei. E a lei está sendo desrespeitada, seu juiz. É mais uma violência. É isto. O alvará de soltura é que tem de ser cumprido. Como juiz substituto dessa comarca, o senhor tem que cumprir o que a lei manda.
Com um simples papel, o senhor quer me dispor contra todos. Veja bem, doutor Alami. Se o Joaquim não tivesse confessado, se nada tivesse acontecido, o senhor acha que o tenente iria fazer tanta pressão sobre eles? Quer dizer que, em vez de respeitar a lei, o senhor prefere admitir a violência? Não prefiro nada, doutor Alami. E nem admito que ninguém ataque a minha dignidade. Ninguém pensa ofendê-lo, senhor juiz. Apenas desejo que o senhor, como autoridade responsável, cumpra o que está dentro da sua competência. Sou escravo da lei, doutor Alami. Jamais agiria contra ela. Você já vira o chifre na cabeça de cavalo? A senhora não precisa trazer comida para eles aqui. Já estão até solto. Vai ver até já chegaram em casa. O dinheiro não é encontrado. O pai de Benedito, depois da confissão de Joaquim, passa a acreditar que os Naves assassinaram mesmo seu filho. Nomeia então um advogado para representá-lo. Doutor, estou no cargo só de passagem. Sou apenas um juiz de paz. De profissão, sou contador. Não caberá a mim julgar o crime. O que o advogado dos Naves disse é justo. O habeas corpus tinha que ser cumprido. Meritíssimo. De fato, os Naves já deviam estar soltos. Entretanto, tudo leva à convicção de que Benedito foi mesmo vítima de um crime. Existem provas, indícios veementes. Benedito não sumiria assim com tanto dinheiro. Além disso, o próprio Joaquim Naves já confessou. A confissão é detalhada e verossímil. É como toda a gente acha. O promotor também pensa assim. A cidade inteira exige a punição do crime. Se o delegado soltar os Naves, eles poderão fugir à ação da justiça ou dificultar ainda mais o encontro do dinheiro. O que será pior? É. Isso é verdade. O senhor acha que, além da denúncia, devia se dispor a aceitar a prisão preventiva dos denunciados? Não há dúvida. É o remédio legal. Cabe perfeitamente. Denúncia e prisão preventiva. O dinheiro! O que vocês fizeram com o resto do dinheiro? A tua cunhada me disse que deu 2 contos para as despesas do advogado. O resto, onde está? O Euzinho não ficou. O buraco também não estava. Não estava, não, senhor. Então onde é que vocês meteram o dinheiro quando ficaram com medo? Deram para aquele advogado? Deram para sua mãe? Vamos, Charlie! É. Ficou com ela, então. Tua mulher, Antônia Rita. Ela viu que você deu dinheiro para sua mãe? É. Eu digo tudo o que eu quiser, mas pelo amor de Deus, não me mata, meu filho. Eu digo. Não, seu tenente, meu marido não matou ninguém. Ele não saiu de casa, dormiu a noite inteira do meu lado. Dormiu coisa nenhuma. Ele saiu com o Joaquim e matou o Benedito. Roubou o dinheiro dele. Não é verdade, seu tenente, não foi dele. Não minta, sua descarada. Joaquim já falou, tua cunhada também. Espera aí, você vai falar de qualquer jeito. Espera aí. Turquinho, pretão. Dê um jeito nessa mulher.
Eu sei o que ela está querendo. Pode começar. Pelo amor de Deus! Estou esperando. Pelo amor de Deus! Por Deus, que eu queria que faça! Não faça isso, pelo amor do meu filho! Não, eu digo o que o senhor quiser. Para! Eu digo! Chega! Eu digo! Eu digo tudo o que o senhor quiser. Eu digo... Não se inquiete, não, Odete. Não ando armado à toa. O tenente já passou de todas as medidas. Até na frente do prefeito, com aquele seu sorrisinho, ele insinuou novamente que eu sabia onde estava o dinheiro. Você está fazendo o seu trabalho. Ele não teria coragem. Tem limite para tudo. É o que todos pensam. Com ele nunca se sabe. O tenente não respeita mais nada. A testemunha promete dizer, sob palavra de honra, a verdade do que souber e lhe for perguntado? Assim o prometo. Sente-se. O senhor confirma que a confissão prestada pelo acusado Joaquim Naves Rosa à autoridade policial em sua presença foi espontânea? Sim. A testemunha presenciou alguma coação para que o denunciado procedesse à reconstituição do crime? Não, senhor. Não presenciei nenhuma violência. O Joaquim mostrou com detalhes como praticou o crime. A testemunha participou também da diligência em que o denunciado mostrou o local onde escondeu o dinheiro? Sim. Lá o Joaquim mostrou duas árvores que serviam de baliza e uma moita onde ficou escondido o dinheiro. E por que os senhores não encontraram o dinheiro? Já era tarde. Não se via mais nada. É só. O senhor advogado de defesa pode formular perguntas. A testemunha afirmou que a confissão do denunciado foi espontânea. Ela pode afirmar que não houve coação em sua presença? Ou que não houve coação nenhuma? Não, não houve. Mas quando? Nem antes houve coação? Na minha presença não houve coação. A testemunha disse que presenciou a busca do dinheiro, que não foi encontrado. Antes de escurecer, o denunciado mostrou às testemunhas algum lugar onde tivesse escondido o dinheiro? Ele procurou em vários lugares e não se lembrava direito. Joaquim confessou ter cavado o buraco com as mãos. A testemunha viu algo que pudesse ser o esconderijo? Afinal, viu algum buraco que tivesse sido cavado com as mãos e onde pudesse estar o dinheiro? Viu ou não viu? Não. A gente só viu buraco de tatu e formigueiro. Meritíssimo. Peço que conste dos autos estar a testemunha prestando declarações na presença do seu delegado de polícia. Protesto. É uma atitude insultória da defesa, meritíssimo. O doutor Alemin insinua que a testemunha foi pressionada, o que é um absurdo. O senhor não pode permitir uma afronta desta natureza à justiça. Já não bastam as perguntas capciosas feitas a esta testemunha. Já passou da conta, senhor promotor. É o que estamos vendo. Não posso aqui mais responder pela segurança já desse advogado. Basta tudo o que aconteceu antes. Não precisa se exaltar, é possível, seu tenente. Senhor delegado, depois eu falo com ele. Recinto, fique tranquilo. Sem a intenção de pressionar a testemunha. Ele que se cuide. Com seu carro, o senhor conduziu a polícia em várias diligências, não é mesmo? É. Que finalidade tinham essas diligências? O senhor não sabe ou não quer dizer para que serviam essas diligências? Senhor juiz, o advogado está provocando a testemunha. Já não tolero mais insultos, seu promotor. Tenho o direito de esclarecer a pergunta se a testemunha não sabe ou não quer responder. O senhor está fazendo suposições descabidas, doutor Alami. Não pedi lições ao colega. Sei o que devo ou não perguntar. Afinal, o senhor não quer dizer para que serviam essas viagens com o tenente, os naves e os soldados? Eu fui chamado para assistir à confissão do Joaquim. Depois a gente foi ver ele mostrar como matou o Benedito. Mas das outras vezes que foi para o campo com o tenente e os naves, o senhor não viu nada? Não, não vi. Quer dizer que o senhor acha que não havia motivo nenhum para o tenente levar os naves passear? Não sei. Não percebeu nada nesses passeios?
Não viu os naves serem espancados? Não viu tortura nenhuma? Não vi, não, senhor. Nunca vi tanta impudência e covardia. O senhor passa de todas as medidas, doutor. Em vez de dizer essas coisas, devia não provocar o tenente. Seria bem melhor. Prometo. Antes de mais nada, eu tenho umas coisas para dizer, seu juiz. Estou com mais de 50 anos. Mas na minha vida vivida, nunca passei tamanha porrinhação e sofrimento. Por favor, a testemunha tem que se restringir aos fatos pelos quais foi chamada. Mas o que eu estou contando para o senhor tem que ver com o caos. Sou um homem de bem, sempre respeitei os outros. Nunca tive nada com a polícia. Seu Oliveira, o senhor tem que depor sobre o que já declarou anteriormente e não ficar contando histórias. Mas, seu doutor, preciso deixar claro. Não vim aqui acusar ninguém. Mas também não fiz nada de mal para me apanhar do jeito que eu apanhei. Está bem, chega. O senhor promotor pode fazer perguntas. O seu cunhado Sebastião esteve em sua casa querendo guardar 3 contos e 500 mil réis em 7 notas de 500. Não esteve? Esteve, sim, senhor. Mas eu não aceitei. Se acha que Sebastião tinha um motivo justo para guardar esse dinheiro, por que não aceitou? Não aceitei porque não queria complicação pro meu lado. Quer dizer que o senhor recusou porque havia algo de ruim por trás da atitude de Sebastião? Protesto. O colega está incidindo sobre conjectura, seu juiz. Não aceito o protesto, doutor Alami. A pergunta é clara. A testemunha pode responder. Sebastião me disse que era inocente. Era costume de Sebastião lhe remeter dinheiro? Não. O fato de Sebastião lhe pedir para guardar o dinheiro foi uma atitude fora do comum, então? Sim, quer dizer, ele nunca me pediu. O senhor pode afirmar que os 3 contos e 500 do Sebastião não eram parcela de uma quantia maior que ele não teria revelado para não despertar mais suspeitas? Não, não sei. Quer dizer que esse dinheiro podia ser parte de uma quantia maior? Sim, podia. Logo, o dinheiro que Sebastião levou podia ser tirado dos 90 contos do Benedito, já que fazia parte de uma outra quantia maior, não podia? Podia, sim, senhor. Está bem. É só isso. O senhor não pode permitir que se formulem questões tão absurdas como essa, seu juiz. A defesa pode fazer perguntas. Como é que o senhor foi intimado a prestar declarações na polícia? Bem, o seu tenente apareceu lá na fazenda com o soldado. Foi logo me maltratando. Eu não tinha dinheiro nenhum, ele não quis acreditar. Aí me deu 2 bordoadas nos ouvidos que eu tô surdo até agora. Não tenho nada com 90 contos. O senhor achou estranho Sebastião levar 3 contos e 500 no bolso? Não, senhor. Sebastião sempre levava dinheiro. Não tem mais do que aquilo para fazer uns negocinhos. Gostaria que o senhor me esclarecesse bem essa questão. O senhor recusou os 3.500 porque acreditava fazerem parte do dinheiro do Benedito? Não, senhor. Só não queria complicação pro meu lado. O senhor, em algum modo, suspeitou que Sebastião roubou os 90 contos do Benedito? Não, senhor. De jeito nenhum. Eu estava deitada quando viu Quinca convidar ele para ir até o Uberlândia. Era mais de 2 da madrugada. Depois o Quinca voltou sem o Benedito. Aí apareceu o Bastião. E o Quinca me falou que iam procurar o Benedito. Eu não estava entendendo nada. Foi meu marido que desenterrou o dinheiro e deu para a mãe dele. Estava enrolado num pano riscado de vermelho e branco. Não sei onde ela guardou. Minha sogra pediu para não contar nada do sumiço do Benedito. Ia complicar a situação do Quinca. Por isso eu menti. Depois eu disse a verdade para o seu tenente.
Minha sogra não presta. Foi ela que ficou com o dinheiro. Foi ela que pediu para não dizer a verdade. Seu juiz, eu peço que fique registrado nos autos que a testemunha está sendo inquirida na presença do seu tenente delegado de polícia. Antônia Rita, no dia em que você contou essas coisas ao delegado, você só esteve lá na delegacia? Não, estive na cadeia. E por que você esteve na cadeia? O que aconteceu antes de você contar tudo isso para o delegado? Meu marido entregou o dinheiro para a mãe dele. Estava enrolado num pano riscado de vermelho. Minha sogra não presta. Foi ela que ficou com o dinheiro. O Kim, cadê o dinheiro? Ela escondeu. O dinheiro está com ela. Foi ela que pediu para não dizer a verdade. Ela não presta. A um protesto do senhor advogado da defesa, pelo meritíssimo juiz foi dito que ficasse constando que durante grande parte das declarações prestadas pela informante Antônia Rita de Jesus, o senhor tenente delegado de polícia esteve ausente da sala aludida e que durante a sua presença não interveio de forma alguma no respectivo sumário de culpa. A senhora tem certeza que seu marido não saiu de casa na noite de domingo, dia 28 de novembro? Meu marido não saiu de casa. Ele dormiu a noite inteira. A senhora estava dando remédio de noite ao seu filho há vários dias. Como é que a senhora pode afirmar que foi exatamente nessa noite que ele não saiu de casa? Eu me lembro. Foi justamente nessa noite que o Benedito sumiu. Mas o Joaquim confessou que nessa noite ele saiu com o seu marido e o Benedito. Como é que a senhora nega? Eu não sei se Joaquim disse isso. Meu marido não saiu de casa. Tenho certeza. Eu acordava toda hora e ouvi. Se o Joaquim saiu, não posso dizer. Não sei o que se passa de noite na casa dos outros. Você não sabe que o Joaquim já confessou que o dinheiro que ele e o Sebastião roubaram foi entregue à sua sogra, hein? É o boato que eu ouvi. Mas o dinheiro que meu marido tinha era 3 contos e 500. E para que o seu marido estava com esse dinheiro todo no bolso, quando foi à fazenda do Inhozinho? Esse dinheiro já estava com ele antes. Era dele. O dinheiro do Benedito nós falamos para ele só tirar do banco quando fosse embora para a fazenda. Aí ele falou até que estava com vontade de não voltar mais para a fazenda. Benedito falou isso para você diretamente ou você apenas ouviu dizer? Eu ouvi dizer. Uma vez ele até disse para o Bastião que queria correr mundo. E como é que você soube disso? Porque eu estava lá quando ele disse. Senhor juiz, peço que se registre que a testemunha vacilou em responder algumas perguntas da acusação. Deferido. Salvina, por que você esteve na cadeia? Seu tenente me prendeu. Mas por que que ele fez isso? Ele queria que eu dissesse que meu marido não tinha dormido em casa. E você disse isso para ele? Não, senhor, eu não podia mentir. Aí ele me deixou 2 dias presa com meus filhos. Aí depois ele chamou 2 soldados que queriam tirar minhas roupas. Aí então eu não queria, mas tive que mentir. E tudo o que você está dizendo agora é verdade? Sim, senhor. O que eu estou dizendo agora é verdade. A resistência de Sebastião chega ao fim. Ele também confessa. O tenente obtém dos irmãos o que quer. Só não consegue encontrar o dinheiro. Contrariando a ordem processual, os denunciados são interrogados depois das testemunhas. O advogado dos Naves não é informado desse interrogatório. Compareceu o denunciado Sebastião José Naves, que se achava livre de ferros e sem coação de espécie alguma, ao qual fez o meritíssimo juiz as seguintes perguntas. Tenho denunciado algo a alegar a bem de sua defesa? Não. Não. Tenho denunciado algo a alegar a bem de sua defesa? Meu irmão é que quis. Ele que quis matar o Benedito. Foi com ele que eu matei. Porque ele insistiu.
A gente enterrou dinheiro no mato. Meu irmão mandou trazer ele para a cidade. Eu contei com ele o dinheiro, lá na cozinha da casa. Fiquei com o dinheiro. Entreguei para minha mãe. Ela disse que podia ficar descansado. Ia guardar. Não vi mais o dinheiro. Não vi mais o dinheiro. Não vi mais o dinheiro. Não. O Kika tá doido, o Bastião tá doido. Antônia Rita tá doida. Eu não recebi dinheiro de ninguém. Se não foi doidice, foi pancada. E foi. Eu também sofri. O Bastião também. Antes ele me disse que ia ter outro aperto se dissesse que matou o Benedito. Não ia poder dar conta do dinheiro depois. Meus filhos não mataram ninguém. Não roubaram ninguém. Foi tudo pancada. Foi tudo sofrimento. Não assino. Não assino. Não assino nada. É tudo mentira nos papel. Eu sou inocente. O delegado não costuma aparecer aqui por essas horas. Vai ver, tá lá na delegacia. Por que o senhor não procura ele lá? É o que eu vou fazer. Só passa por lá. Tá. Toma posse o novo juiz efetivo da comarca. O advogado Alami tenta obter o cumprimento de um segundo habeas corpus em favor dos irmãos Naves. Não me quero alongar demais, nobres advogados e zelosos membros do Foro de Araguari. Como dizia Rui Barbosa, na sua memorável oração aos moços, de nada prevalecem leis, não existindo quem as ampare contra os abusos. E o amparo, sobretudo, essencial, é o de uma justiça tão alta no seu poder quanto na sua missão. Desde os meus idos e saudosos tempos da faculdade, sempre me pautei por esses princípios. Por esses Brasis afora, no mais longínquo dos sertões bravios, jamais deixei de punir os malfeitores. E não vacilei em usar pulso de ferro quando se fez necessário impor duramente o respeito à lei. Ao ter a subida honra e assumir esta comarca, posso assegurar-vos que permanecerei fiel a essa inabalável conduta. Meritíssimo, congratulo-me com Vossa Excelência e aproveito a audiência para solicitar o cumprimento de um habeas corpus que foi concedido antes de sua chegada pelo juiz da comarca de Uberlândia. Trata-se de um caso grave. É o segundo habeas corpus que obtenho sem que os favorecidos sejam postos em liberdade. Por favor. Perfeitamente. Cumpra-se. Senhor oficial de justiça, dê cumprimento a esse alvará de soltura. Em seguida, meritíssimo. Quero ainda ressaltar aos senhores que dentro do mais breve tempo possível colocarei em dia o andamento das lides deste tribunal. Até amanhã. Até amanhã. O delegado informou que não solta os denunciados. Diz que tem diligências a cumprir ordenadas pelo outro juiz. Meritíssimo. Meritíssimo. É mais uma invenção do delegado. Ele quer fazer com o senhor o que ele já fez antes. Como assim, doutor? É a violência de sempre, meritíssimo. Os presos estão aqui embaixo, amarrados e amordaçados como animais. Pode ficar descansado. Mandarei averiguar. Ninguém aqui tem mais coragem de enfrentar o tenente. O senhor mesmo tem que ir. Depois, não vai adiantar mais nada. Tudo estará perdido.
É preciso agir agora. Agora! Doutor, a justiça tem seus procedimentos. Sei como agir. Meritíssimo, perdão. Mas a situação exige uma atitude drástica. O que o senhor quer dizer com isso? O senhor mesmo tem que entrar na cadeia e ver em que estado se acham os presos. Isso seria leviano, perigoso? É a única maneira com esse delegado. Seria insensato. Acabo de tomar posse. Não me conhecem aqui. Posso correr o risco de sofrer desacato. Nunca ninguém em Araguari desrespeitou um juiz togado. Nem mesmo o tenente teria coragem. Eu desço também. E o senhor não será desacatado. Eu garanto. Meu rapaz, aprecio o seu nobre gesto, mas não posso aceitar. O jovem advogado tem uma brilhante carreira pela frente. Não pode comprometer-se com um gesto impulsivo dessa natureza. Não, absolutamente não. Os instrumentos legais enfrentarão a violência. O crime de que se ocupa este processo é da espécie daqueles que exigem do julgador inteligência aguda. Pois, no juízo penal, onde estão em perigo a honra e a liberdade alheias, deve o julgador preocupar-se com a possibilidade tremenda de um erro judiciário. Por circunstâncias fortuitas, não foi possível, infelizmente, a obtenção do corpo de delito direto. Mas era necessário o encontro do cadáver. Ou a apreensão do dinheiro, ou dos sinais possíveis, nada se deu. É certo que não há notícia do paradeiro da vultosa soma. O senhor não me dá conta do dinheiro. Vim aqui para resolver. Mas, coronel, eu fiz o que pude. Cumpri meu dever. Não foi por desleixo. O delegado teve o cuidado de segregar os denunciados para submetê-los ao martírio. É o terror mais hediondo. Diante dele, até o inocente se acusa. Informa o patrono dos acusados que tais confissões são produto de maus tratos e desumanidade. O denunciado Joaquim Naves Rosa confessou em presença de testemunhas idôneas. Compulsadas as páginas do processo com a maior cautela, não se divisa, porém, a prova de extorsão das declarações dos inculpados. Não se pode tomar por confissão o que se obtém forçadamente e sob coação. No entanto, conseguiu a polícia a confissão dos réus e suas esposas que, pela fluência e pela descrição dos detalhes, não podem ser arguídas de mentirosas. As informações de Antônia Rita são impressionantes, pois desvendam a conversa íntima vivida entre marido e mulher. Revelam o bárbaro crime nos mínimos detalhes. Há contradição nesse excesso de detalhes arranjados. E não se diga que tais declarações foram extorquidas pela justiça. O valor probatório da confissão provém da espontaneidade de quem a presta, ensina Costa Manso. A confissão do réu prestada na polícia constitui meia prova, como adverte Edgar Costa. Até mesmo a confissão alcançada por meio de torturas, uma vez que coincida com as demais circunstâncias do crime. O senhor chefe de polícia quer esclarecer o crime de uma vez por todas. Sem dúvida. O senhor me diga o que devo fazer. Eu vou cuidar disso. Comigo, Sebastião, fala. Mas, coronel, os presos estão sob a guarda da justiça. Deixe comigo. Se de um lado se levanta a acusação forrada de monstruosidades, do outro se ergue a voz da justiça, imparcial e humana, por isso mesmo sujeita às contingências da fatalidade. Julgo procedente a denúncia para pronunciar, como pronuncio, os indivíduos Joaquim Naves Rosa e Sebastião José Naves. Há em tudo isso uma paixão tão grande e desarrazoada que envolve os próprios aplicadores da justiça. Ai, não.
Nada se acrescenta ao processo contra os Naves. Falham todas as tentativas. Nenhum sinal do dinheiro. Nacionalidade. Eu sou brasileiro. A sentença de pronúncia é acolhida pela Câmara Criminal do Estado. Tem início o primeiro julgamento dos irmãos Naves pelo júri popular da cidade de Araguari. Tem o réu alguma coisa a alegar a bem da sua defesa? Tudo o que eu disse foi de medo e pancada, seu juiz. Apanhei até não poder mais para soltar as mentiras desse processo. Me davam purgante. Me amarravam. Me surravam tanto que depois não podia mais. Meu corpo ficou que era só sangue. Até a mãe apanhou. Deixaram ela nua, seu juiz. Aguentei 38 dias. Aí tive que falar mentira. Qualquer um falava daquele jeito. Juro por Deus e pela vida dos meus filhos. Eu sou inocente. Tem o réu alguma coisa a alegar a bem da sua defesa? Não matei. Não fiz nada, seu juiz. Sou inocente. Falei por causa dos espancamentos, das ameaças. Falei por causa do seu delegado. Tudo que eu disse foi para não sofrer mais. O delegado me forçou. Falou até que tinha matado meu irmão. Ele vai bater ainda mais, seu juiz. Pelo amor de Deus, não me mande mais para o seu delegado. Ele vai me bater de novo, seu juiz. Eu sei, ele vai me bater de novo. Não me mande mais para ele, seu juiz. Pelo amor de Deus, não me mande mais para o seu delegado. Senhores jurados, ainda que se aceitasse a hipótese de um latrocínio, era necessário a apreensão do dinheiro, o encontro do cadáver, ou qualquer outro indício, um vestígio, um sinal possível. Nada. Absolutamente nada. A não ser a confissão dos denunciados, que agora, diante do meritíssimo juiz, diante do conselho de sentença, desmentem essas falsas confissões, como todos ouviram de viva voz. Porém, vamos supor que não houvesse retratação, onde a prova da coisa subtraída, ou da subtração da coisa, onde o dinheiro? E onde a morte da pessoa? Esses elementos, cuja ausência o meritíssimo juiz desprezou na sua douta sentença de pronúncia. Onde estão esses elementos, senhores jurados? Poder-se-ia dizer ainda mais. Poderia ser dito que, além da confissão, existem várias presunções. No entanto, como sentencia Whittaker, a presunção é o raciocínio que liga o fato certo ao probando.
E não há dentro desses autos um fato certo, um indício sequer, e muito menos uma presunção. A polícia existe para proteger a sociedade. A organização policial é um órgão do Estado. É remunerada. É paga com dinheiro de todos nós. Ela é a guardiã da ordem e da lei. O Estado é constituído para nos servir. Servindo o Estado, a polícia deve nos servir. É essa a sua função. Mas essa polícia que aqui está, essa polícia amedrontou, espancou, triturou esses dois homens agora sentados no banco dos réus. Violentou as testemunhas. Intimidou o povo dessa cidade. Nos ameaçou quando estávamos cumprindo com nosso dever. Essa polícia, que não é polícia, mas é outra coisa, está querendo agora nos acovardar. Ela julga ser a lei, senhores jurados, mas ela não é a lei. Ela é a violência. Ela julga ajudar a justiça, mas vai contra essa mesma justiça. Sua presença desrespeita a figura do meritíssimo juiz. Desafia os senhores jurados. Todavia, apesar dessa afronta, é necessário tomar forças para julgar. O que podem ver os senhores jurados? O que é isso que acontece diante de vós, se não a repetição de tudo aquilo que vem sendo feito desde o início desse processo? Está provado aqui nesses autos que tenho nas minhas mãos. Essa polícia, desde o início, esteve presente da mesma forma assintosa, aviltante, com que agora quer perturbar a imparcialidade do julgamento. Mas ela se engana. A defesa está aqui para cumprir o seu dever, custe o que custar. A defesa não aceita essa intimidação. A defesa espera que os senhores jurados, homens honrados, ciosos de suas prerrogativas de liberdade, também recusem, também repudiem a impostura dessa violência. Vou acabar com isso a bala. Se o senhor atirar, vai sair bala daqui de cima também. Estamos aqui para garantir o doutor Alami. Se outras provas não existissem, se toda a violência não fosse já do conhecimento da cidade inteira, agora, com seus próprios olhos, os senhores jurados podem ver este fato inédito na história do júri. Ainda uma vez, dentro da própria Casa da Justiça, se pretende impedir a defesa dos inocentes. Mas depois disso, diante do que já foi demonstrado, depois do que acabaram de presenciar, qual a solução que se impõe à consciência de um homem livre?
Qual a conclusão de quem não viu prova da existência de um crime? De um latrocínio? Onde o cadáver? Onde o dinheiro? Os senhores jurados não podem cometer o mesmo engano da sentença de pronúncia do meritíssimo juiz. É preciso repelir esta afronta à lei. Sendo assim, se não quiserem aceitar a farsa de um crime sem cadáver, de um roubo onde não há o dinheiro, se não quiserem aceitar a impostura da violência, se não quiserem praticar uma grande injustiça, eu vos peço, absolvam os réus. É, o tenente não voltou. Ele sabe que nós estamos aqui para defender o doutor Alami. Ao quinto quesito por mim formulado, a resposta é não. Tendo sido encontradas na urna, 6 cédulas com voto negativo e 1 com voto positivo. Deixo, portanto, de formular os quesitos restantes, por se acharem prejudicados pelas respostas aos anteriores. O júri deverá agora se manifestar sobre os quesitos da segunda série referente ao réu Joaquim Naves Rosa. Primeiro quesito. O réu Joaquim Naves Rosa, no dia 29 de novembro de 1937, cerca das 3 horas da madrugada, às margens do Rio das Velhas, próximo à Ponte do Pau Furado, situada nesta comarca, aplicou, no pescoço de Benedito Pereira Caetano, uma corda de bacalhau, constringindo-o. Em conformidade com as decisões do Conselho de Sentença, tomadas por maioria absoluta de votos, julgando improcedente a acusação levantada pela Justiça Pública contra os réus Sebastião José Naves e Joaquim Naves Rosa, eu os absolvo e mando que, transitando em julgado a decisão, se debaixem de seus nomes no rol dos culpados e sejam postos em liberdade. De acordo com as normas judiciárias, os irmãos devem aguardar no cárcere o resultado da apelação da acusação. Não vejo como o senhor pode sentir-se assim depois de tão brilhante vitória, doutor Alami. Eu estou preocupado com a apelação, meritíssimo. Ora, a apelação é pura rotina. Logo os Naves estão na rua, o senhor vai ver. Os indícios e presunções me obrigaram a fazer a pronúncia. Mas o júri, sem dúvida, agiu com pleno discernimento. Mas não por unanimidade. E nesse caso, o senhor sabe, pela nova legislação, o júri já não tem mais a sua soberania. Não há elementos para reformar a decisão do júri, doutor Alami. A sua pronúncia poderá influenciar mais do que o resto, meritíssimo. Não creio. O caso está encerrado. O Tribunal de Justiça do Estado acolhe a apelação da promotoria e anula o primeiro julgamento. Pela segunda vez, os Naves são julgados e absolvidos pelo júri, mas de novo, sem unanimidade de votos. O Ministério Público apela novamente da decisão do júri. Os irmãos Naves são julgados pela terceira vez
e condenados a 25 anos e 6 meses de reclusão pelos juízes do Tribunal de Justiça do Estado, os quais, em suas conclusões sobre o processo, afirmam: a pronúncia bem apreciou a prova com atenta análise. Dificilmente se fará tão plena prova da autoria de latrocínio. Nova revisão do processo atenuou a pena. E ao cumprirem 8 anos de cárcere, os irmãos Naves ganharam a liberdade condicional. 3 anos depois, sofrendo de longa enfermidade, Joaquim morre num asilo de Araguari. Sebastião encontra Benedito Pereira Caetano escondido na fazenda do pai, para onde ele voltou depois de 15 anos de ausência. Benedito é detido pela polícia, mas não pode ser acusado de nada. Nada tinha a ver com o caso. Sebastião morre em 1963. 3 anos depois de conseguir com o advogado Alami, através de duras batalhas judiciais, uma indenização em dinheiro por aquilo que se resolveu chamar então o tremendo erro judiciário de Araguari.